galera do meu canal e do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, o meu nome é Joana e eu moro em um sítio na região de Capelinha, Minas Gerais. Pessoal, hoje vamos falar das propriedades e vitaminas que contém no piqui. Hoje vou estar falando de mais um fruto do cerrado, pessoal. Eu sei que eu já gravei outros vídeos sobre piqui, mas não dessa forma que eu vou gravar hoje. Hoje você vai saber tudo sobre o piqui, os efeitos que o piqui tem na nossa saúde e no nosso corpo, pessoal. Então hoje vamos estar falando do piqui, que é esse fruto aqui, ó. Fruto do Cerrado Mineiro, Rio Grande do Norte, Goiás. É um fruto que dá em alguns dos cerrados do Brasil aí. Olha, o pé dele é esse aqui, ó. Olha as folhas. Olha, uma árvore grande, ó, de grande porte. Eu espero que vocês possam gostar do vídeo. Eu disse em outro vídeo, o piqui está apto para consumo quando ele está caído ao chão, igual está aqui, ó. Ele é um fruto que quando ele está maduro, ele cai ao chão. Pequi é um fruto de alto teor nutricional. Ele é ótimo para nossa saúde. E em alguns lugares que não tem o piqui, ele tem um alto valor no mercado. O piqui também você extrai o óleo, pode estar extraindo o óleo dele, pode estar fazendo conservas, porque ele tem o período do ano que ele produz, e aí você conserva e guarda para os períodos que não tem, não é época dele. Pessoal, e agora vamos falar do piqui, né? Eu quero dizer que tudo que eu vou falar sobre o piqui foi feito pesquisas laboratoriais. Eu estudei, pesquisei através de pesquisas que laboratórios fizeram, pessoal. Vamos começar aqui, ó. O piqui, às vezes a gente encontra alguns frutos doentes assim, ó. Esse fruto não serve para o consumo. Temos de pegar e jogar fora. É tipo uma largatinha que faz isso com o piqui. Mas geralmente o piqui não é de estar dando doenças, não. Eu tenho um único pé de piqui aqui que dá esse tipo de coisa aqui, ó. Precisa de uma resina, ó. Ele dá isso aqui no fruto. Todos os frutos dele são desse jeito, ó. Eu nem coleto os frutos dele, não. Porque ele sempre dá esse tipo de resina aqui no fruto. Eu não sei o que é, mas é alguma doença do piqui. Ainda bem que é só num pé que tem aqui. Olha só que fruto bonito, saudáveis, ó. Eu quero falar pra vocês que esse fruto claro aqui, ó, contém bem minas, vitamina, nutrientes pra saúde. Ele não contém a quantidade significativa de gorduras, vitaminas, que contém um fruto assim, ó, mais alaranjado. Quanto mais alaranjado, melhor é o piqui, melhor é esse fruto. Eu tô falando isso porque quando as pessoas for comprar, saber escolher. Quanto mais esse tom laranja tiver, melhor é. Mais vitamina tem, mais saudável é o fruto. Olha, esse branco aqui, você pega nele, você não vê essas gorduras. Esse aqui, você pega, você mesmo vê, ó, a gordura. Quanto mais esse tom de laranja tiver, mais saudável é o fruto. Esses brancos assim, ó, que em casa eu nem aproveito. Eu só pego esses outros laranja, porque aqui na minha cidade, o pessoal escolhe dessa forma. Se o fruto não tiver bem bonito, a gente não consegue vender. Aí você corta o piqui e tá assim. Olha, a gente de vez em quando encontra um grande assim, ó. Esse piqui aqui é grande, pesado, pessoal. Mas é difícil. É alguns pés que eu tenho aqui que dá esses frutos desse jeito. Aí você encontra ele nessa cor mais acinzentada. Você encontra ele mais arroxeado assim.
Mas isso não, esse mais verdinho, ó. Mas isso não manda nada, pessoal. O fruto tem que estar tá lisinho, tá bonito se você for comprar com a casca. Se ele tiver duro, pessoal, igual tá esse aqui, ó, não quer dizer que o fruto tá verde ou que não preste, não. Só quer dizer que o fruto ainda não está bom para ser consumido. Aí você pode até comprar, mas aí você tem que esperar de 2 a 3 dias até ficar macio. Se você for comprar fruto com a casca para consumir, você tem que palpar ele assim, ó. Se ele tiver duro, ele vai levar de 2 a 3 dias para estar apto ao consumo. Agora, se ele tiver macio, com a casca já macia, você pega assim, sente a casca macia, ele está bom. Aí você pode comprar e já chegar em casa, cortar e preparar. Vamos deixar de resenha agora e vamos saber tudo sobre o pequi para nossa saúde. Pequi, suas propriedades e vitaminas para a saúde. Ele contém vitaminas tocoferol, carboidratos, proteínas, fibras alimentícias, fibras solúvel, ferro, cálcio, magnésio, manganês, fósforo, zinco, potássio, sódio, cobre, niacina, tianina P, Ricoflavina D2, lipídios, piritocinas, B6, ômega 6, beta-caroteno. Ah, é por isso que eu falei, pessoal. O pequi tem, quanto mais laranja, mais saudável tá. Porque mais ele contém o beta-caroteno, mais ele contém óleos essenciais para a saúde e mais ele contém vitaminas. Quanto mais alaranjado ele for, mais ele contém as proteínas que precisamos para a saúde. Contém também ácidos graxos, monossaturados, gorduras saudáveis para o coração, compostos fenólicos, antioxidantes, ácido gálico só contém nele, em vinhos, são poucos alimentos que contêm esse ácido. Vitaminas A, C, E, B1, B2, B3, entre outras. Para vocês verem a quantidade de nutrientes e vitaminas que contém no pequi. Ele contém gorduras do bem que é encontrada nas oleaginosas e azeites. O ácido graxo pode reduzir os níveis de colesterol ruim do sangue, evitando o acúmulo de placas de gorduras e trazendo benefícios para a saúde do coração. Ele é benéfico para a visão e o coração. Controla a quantidade de colesterol ruim LDL no sangue, melhorando a saúde vascular. Controla a pressão arterial. Contém compostos fenólicos que têm ação anti-inflamatória. Ele é antioxidante, ajuda a controlar úlceras e colesterol, além de ser bom para melhorar a imunidade. Ajuda a melhorar a visão e é bom para um lindo bronzeado na pele. A função antioxidante dele previne diabetes, reduz o colesterol, combate a obesidade, se consumido com moderação e continuamente, por um longo período. Acelera o metabolismo, melhora a flatulência, tem ação contra cólicas, melhora a diarreia, potencializa a absorção do ferro dos alimentos de origem vegetal. Olha para vocês ver como o pequi é bom para a saúde. É ótimo para o sistema imunológico, ajuda a regular o funcionamento do intestino no geral, ajuda na digestão por conter alto teor de fibras que contém na fruta. Auxilia no bom funcionamento do intestino,
melhorando o fluxo intestinal. Atua como um remédio natural para asma. Basta extrair o óleo do fruto e colocar gotas nas refeições. Ajuda a melhorar a saúde das artérias coronárias e do coração, protegendo ele de doenças cardíacas, pressão sanguínea. A mistura de vitaminas e minerais, incluindo o potássio, bem como os efeitos anti-inflamatórios dos ácidos naturais, anti-inflamatórios do podem ajudar a aliviar a tensão sobre os vasos sanguíneos e também relaxa-os, ocasionando assim aumento do fluxo sanguíneo e alívio de pressão sobre o coração. Ele ainda é rico em beta-caroteno, que previne a degeneração muscular e ajuda a manter a saúde dos ônios. Previne o envelhecimento precoce por conter vitaminas A. Pele e cabelos sempre bonitos por conter tocoferol e vitamina A. Melhora a cicatrização, tem ação anti-inflamatória, possui grande quantidade de anti-inflamatórios, por isso ajuda a diminuir as inflamações nas articulações e músculos, exemplo, artrite e artrose. Combate o estresse oxidativo, evitando os danos no DNA. Combate a radicais livres, pode ajudar em tratamentos de lúpus e diabetes. Elimina bactérias, previne a degeneração macular. Ele age nas células ocular, melhorando a visão, entre outras coisas. Olha para você ver para quantas coisas o piqui serve. Como é bom e saudável o pequi. A folha do pequi tem ação como regulador menstrual, por conter fitoestrogênios. Usa-se 2 colheres de folhas picada para 1 litro de água. Coloque as folhas em uma vasilha, ferva a água até entrar em ebulição. Despeje na vasilha e abafe ou tampe. E deixe esfriar. Depois tome 3 copos ao dia de 8 em 8 horas. Até a folha do pequi é medicinal, pessoal. E o pequi é ótimo para a saúde. Você que não tem costume de comer pequi, se você encontrar o pequi aí na sua região, inclua o pequi nas suas refeições, porque ele é ótimo. É isso que eu queria falar para vocês hoje, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que esse vídeo, esse conteúdo possa ter ajudado vocês de alguma forma. É isso que eu queria falar. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Beijos. Quem não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho. Deixa aí, pessoal, o comentário, e dê o like aí pra mim. Beijos. Deixa like, comentário e compartilhe nas redes sociais.